De volta com o nosso Você Bonita e vamos adoçar a vida. Vida doce é muito mais gostosa, Alexandra. Queridíssima. Bem-vinda. Obrigada. Boa tarde. E tá linda a mesa, hein, Sandrinha? Camilinha, parabéns. Agora, a gente tem doces aqui que são doces recomendados, que é o que a gente deve escolher, e tem aqueles que a gente deve excluir. Sim. E por isso que você trouxe todas essas opções pra gente aí, assim, aceitar e falar, poxa vida, qual é a minha escolha de hoje? Por onde você quer começar, Alê? Vamos começar falando do açúcar, né? Do açúcar dele, né? Que ainda, infelizmente, é o que a gente, as pessoas mais gostam e compram, né? E, na verdade, o açúcar, ele tá na mesa da maioria das pessoas. Uhum. É difícil alguém não consumir açúcar. É verdade. Né? E assim, eu não sou contra tirar o açúcar total da dieta, eu sou contra tirar o consumo exacerbado, consumir em excesso. Assim, tanto, você é a favor do consumo em excesso? Não, não sou a favor do consumo não, em excesso. É. Eu sou a favor de não tirar o açúcar da dieta. Completamente, entendi. Entendeu? Comer com moderação. Moderação. Tá. Porque a gente tem que pensar que é um alimento que faz parte, inclusive, da questão social das pessoas. É verdade. Tá? Então, a gente não precisa excluir de vez. A gente, de vez ou outra, pode consumir. Tá. Tá? Mas é claro que a gente vai optar pelas opções mais saudáveis. Tá que legal. Hoje a gente trouxe então, pra mostrar. Esse é o Demerara. Esse é o açúcar fit, né? Tá, ele é uma mistura. É uma mistura. Então a gente tem dois tipos de açúcar fit. O açúcar que é o demerara mais o stevia, que seria uma forma mais saudável. Tá. Tá? Porque o demerara, por mais que ele seja um açúcar de alto índice glicêmico, ele ainda mantém as propriedades nutricionais. Tá. Ele não é um açúcar refinado. Entendi. Entendeu? Uhum. Então ele é uma opção mais saudável. E é claro, se ele tá junto com estévia, a questão calórica dele diminui. Entendi. Ele não zera a caloria, mas tem menos caloria. Já ajuda muitas pessoas a mudarem o paladar. A mudar o paladar. Tá. Porque o que acontece? Muita gente fica preso à questão do paladar, do gosto. Uhum. Por que eu não consigo parar de consumir o açúcar? Pela palatidade que ele dá. Parece que o corpo pede. Pede. E a gente fica viciado em açúcar. É verdade. Açúcar é como se fosse uma droga, como fumo, como álcool. É uma droga. Só que a gente pode ter esse sabor doce de uma maneira diferente também. Uma maneira diferente, mais saudável, com menos calorias. Tá. Com índice glicêmico mais baixo, como a gente vai falar daqui a pouco, por exemplo, do açúcar de coco. Vamos falar do açúcar de coco, então? Porque ele entrou com tudo. Tem um coquinho mó bonitinho aqui, ficou uma graça essa montagem, com açúcar, né? Açúcar de coco aqui dentro é uma graça. O açúcar de coco é considerado hoje um bom açúcar. É um bom açúcar. Por quê? Ele é, inclusive, indicado para diabético. Porque ele tem baixo índice glicêmico. Uhum. Ele, não, ele tem calorias, como um açúcar normal, só que ele tem baixo índice glicêmico. Uhum. Fora outros nutrientes que compõem esse açúcar, como ferro, vitaminas e minerais, magnésio. Tá. E hoje o coco tá com tudo, né? É, a gente fruta tá toda, com tudo. Você aproveita o coco por inteiro, se a gente for prestar atenção. A água? A água, o óleo, o açúcar, né? Que na verdade o açúcar é a seiva da palmeira do coco que é extraído. Nossa, que delícia. Então, e ele tem um saborzinho. Tem um sabor. De coco, de coco, que eu acho que é o mais gostoso. É, pra quem gosta. Pra quem gosta, é colocar numa receita. Exatamente. Ele, então, poderia ser aí um açúcar bacana pra uma receita, pra um bolo, uma torta. É, ele tá sendo utilizado muito na culinária, mas também pra adicionar num café, num chá, pra quem gosta do sabor e não se incomoda com o sabor do coco. É uma opção. Lembrando que ele é rico em caloria. Porque ele é açúcar. Tem moderação, porque é açúcar. Perfeito. Tem então, carboidrato. Consideramos ele saudável, porém calórico. Porém calórico e tem que consumir com moderação. Aí, vamos pro melado. Porque o melado, olha gente, que loucura. O melado aparece muito nas culinárias aqui do Você Bonita também. Tem muitas chefes que gostam do melado porque ele é 100% natural. Natural. Sendo 100% natural, ele não é refinado. Ele provém da cana-de-açúcar. Uhum. E ele conserva as propriedades nutricionais. Então, ele é rico nutricionalmente. Ele não é uma caloria vazia como a sacarose, que é o açúcar branco. Então, por isso que ele é indicado consumir. Entendi. Tá? E também, só que como ele é meio estranho, às vezes, pra colocar numa bebidinha, num café... É, ele tem um gosto parecido com de rapadura. Parecido com açúcar mascavo. Que é forte. Que é forte. Então, tem pessoas que não se adaptam a esse sabor. Lembrando que também tem calorias, tem alto índice glicêmico.
glicêmico. Tá. Então, dentro de um plano alimentar, tem que ver onde que vai caber esse açúcar. Entendi. Pode ser numa receita. Pode ser numa receita. E ele adoça muito mais. Adoça muito mais. Então, a gente usa menos, né? Isso, o poder de adoçar é menor do que o açúcar. A maioria desses açúcares aqui se dizendo, eles têm um poder maior de adoçar do que a própria sacarose. Ah, e aí a gente usa bem menos, então bem pode menos. Ser uma troca inteligente. Uma troca inteligente. Então quem nunca usou melado, interessantíssimo. As receitas ficam muito boas, as que eu já provei com melado. Vamos colocar a perguntinha na tela, olha lá. Quem escreveu pra gente? Na tela, a Lene, ela sempre escreve, um beijo, viu? Voltamos, vamos responder a perguntinha da Lene. Então, na sua opinião, vamos lá, matadora, assim, ó, metralhadora, né, que gosta de brincar. Qual seria a melhor opção para quem, então, não toma um adoçante e quer escolher um açúcar muito bacana, de nutrientes, enfim, de propriedade saudável? Então, é um pouco difícil responder essa pergunta, porque, assim, a gente tem que ver dentro do plano alimentar dela o que que ela tá preconizando. Tá. Se é uma alimentação saudável, esses açúcares aqui, todos eles vão ter propriedade, propriedades nutricionais ótimas. Tá. Mas o mais indicado seria o quê? O açúcar de coco. Porque ele é natural. Porque ele é natural e tem baixo índice glicêmico. Ah, por essa questão. Entendi. A gente já sabe que alimentos com alto índice glicêmico trazem uma série de questões de saúde para o organismo. Compromete o lance até do diabetes. Metabólico. Gordurinha localizada. Exatamente. Isso mesmo. Isso é interessante, porque vocês imaginam, a gente tem tudo isso aqui no mercado. A gente fica muito louco para escolher. Você fala, mas pelo amor de Deus, o que que é o melhor? Então eu vou usar o mel, por exemplo. Vamos falar do mel, que o mel tá aqui. O mel, ele é ótimo pelas propriedades antioxidantes, de combater gripes e resfriados. Tá. Calmante também. Ele é um alimento excelente, principalmente se for a geleia real. Tá. Só que ele tem um índice glicêmico. Se for um diabético, tem que ter moderação no uso do mel. Entendi. Porque vai dar pico de insulina. Vai dar pico de insulina. Você sabe que você falou da geleia real? Me lembrei. O pediatra do João sempre fala que é muito bom para as crianças, que aumenta a imunidade. Então, mas o que que tem que... A gente tem que tomar um pouquinho de cuidado. A idade, né? A idade de adicionar mel. Porque tem alguns micro-organismos dentro do mel que as crianças, elas não têm ainda o poder de digerir. Então, às vezes, pode acabar trazendo algum problema para a criança. Eu acho que é depois de 2 anos. Depois de 2 anos. Aí você pode introduzir o mel, a geleia real, na alimentação da sua criança. Olha, eu acho isso interessante, que a gente vai ouvindo e fala, poxa, assim, não custa nada. Na verdade, pode ser que aumente a imunidade, sim, tal, a gente vai unindo as informações. Mas tem um bonitão aqui, que ó, falando de adoçante, gente, deixa eu ver quais que a gente tem. O stevia, sucralose, tá, que são os adoçantes que estão aqui, tem outros no mercado. Ciclamato, aspartame, nem entraram aqui. Nem entra, tipo tá assim, banido. É banido. Tipo assim, ninguém concorda que tem que consumir. Não esse tem tipo, que consumir. Né? Você colocou o estévia e o sucralose porque, na sua opinião, se esse paciente tiver diabetes, tiver que consumir adoçante, já seriam as melhores opções? As melhores opções. Lembrando que os adoçantes, eles foram inventados para o público diabético. Não é para quem faz dieta. Não é para quem faz dieta. É verdade. Tá? Então, as pessoas viram que ali tem caloria pouca, nenhuma, começaram a introduzir na alimentação. Mas tem uma grande questão do uso de adoçante desenfreada, que é o quê? Que ele engana o cérebro. Porque com esse sabor doce, o organismo está entendendo o quê? Que tá entrando açúcar. É. E não entra. Uma hora a gente vai procurar esse açúcar, uma hora o organismo vai falar, opa, tô aqui, cadê o açúcar? Que não entrou. Que não entrou. Entendi. E aí a gente vai ter a compulsão por doce. Ah. Então, é um mecanismo que o cérebro tem, né, de compensar. Que interessante, Ale. Então, às vezes, acontece muito isso. Então, assim, é aquele negócio, ingerir com moderação. Ingerir com moderação. De preferência, se a gente pudesse optar por não adoçar nada, sentir o gosto do alimento, seria a melhor opção. Inclusive o café, Inclusive o café, porque a gente, que a gente fez, né, na nossa evolução, a evolução industrial da alimentação? A gente começou a colocar alimentos que não fazem parte da nossa alimentação. A gente perdeu o paladar para fruta, para é verdade. Legumes. É verdade. Entendeu? Então a gente sempre tem que estar mascarando o gosto desses alimentos, ou com muito açúcar, ou com muito sol, ou com muito sal, ou com muita gordura. A gente não sente o verdadeiro sabor do alimento. E aí que tá errado. E aí que tá errado. Agora, eu quero fechar essa pauta com esse lindão que tá aqui, que é a novidade do mercado. É o xilitol. Ele parece o açúcar cristal, mas não é.
O xilitol veio para dar uma mudada nesse lance dos adoçantes, né, Ale? Sim, na verdade, Carol, o xilitol, ele já tá há bastante tempo na indústria alimentícia, só que hoje em dia o pessoal tá trazendo para a mesa de casa. Tá. Porque tem um valor ainda um pouco alto. Tem um valor bem alto, né? Alto, né? Como tudo que é novo, a galera vem com aquele preço. É. Conforme vai caindo na popularidade, né, vai baixando. Mas o grande lance do xilitol é que ele não tem índice glicêmico alto. Ele é um açúcar, tá? Tá. Ele é retirado de cogumelo, de alguns vegetais. Que legal. E ele é um açúcar, só que de baixo poder calórico e baixo índice glicêmico. Por isso que também. Digamos que ele entra no grupo de adoçantes, porém, ele é um açúcar. Isso. Então, exatamente. Se você tivesse que destacar um, ainda que caro, você destacaria o xilitol? O xilitol e o estévia. E o estévia. Por mais que o estévia, ele tenha aquela... Ele dá um gosto amargo no alimento, mas ele é mais natural. Tomando só um pouquinho de cuidado na composição dele, que muitas vezes ele vem com lactose. Ah, é? Então tem que tomar um pouquinho de cuidado. Outro ponto interessante também, às vezes os adoçantes, eles indicam que são de estévia, só que a hora que você vai ler a rotulagem, estévia é o mínimo que tem. É ciclamato de sódio mais estévia. Mentira! Então tem que tomar cuidado com essas pegadinhas. Quando você vê muito barato, então provavelmente a outra parte dele preço, é ciclamato. O preço, ele indica tudo. Menina, então nesse lance dos adoçantes, quanto mais barato, realmente pior. Pior. Precisa tomar cuidado. Quanto que custa um ciclamato de sódio? É verdade. R$3, R$4, no máximo. E o sucralose é muito mais. Né? Só posso agradecer a queridíssima nutricionista clínica esportiva, Alexandra Saharovski, que está aqui às quintas-feiras, quinzenalmente, sempre com muitas dicas legais. Viu a mesa? Escolha, baseado nessas explicações, que você vai se dar muito bem. Telefone na tela para quem quiser, o 5666-1151, 5666-1151, e no Insta, @alepronutri, tudo junto. E a mesa ficou muito linda e eu só posso te agradecer. Obrigada, Carol. Viu? Um beijo. Querida, até daqui duas semanas. Se você quer ouvir um assunto legal com a Lê, escreva lá no Insta dela. Vai lá falar sobre isso, que a gente vai trazer aqui no programa. Isso mesmo. Muito obrigada pelo carinho, pela audiência e desculpe aí as emoções de hoje. Foi forte, a gente volta amanhã. Obrigada.